O Clássicos é um projeto que homenageia ministérios musicais pioneiros dentro da nossa igreja. O objetivo é relembrar, reviver, mas ainda se emocionar com mensagens que não mudam, mas transformam. Esse ano, o UNASP tem a honra de apresentar o Clássicos Regina Mota. Quem não se lembra de músicas como Vem pra Jesus, Ovelha Errante, Voltei ou Amizade? Neste dia especial, vamos cantar, vamos ouvir testemunhos, vamos conhecer histórias de como músicas foram criadas e lembrar de momentos musicais inesquecíveis ao som de Regina Mota. Tudo está sendo preparado com muito carinho, desde o palco, as luzes, imagens e a música, para fazer desta data uma festa espiritual inesquecível. E você não pode perder! Sábado, 22 de agosto, na Igreja do UNASP, em Engenheiro Coelho, teremos duas sessões. A primeira será às 7 horas da noite e a segunda às 9:30 da noite. Os ingressos gratuitos já estão disponíveis. E além de tudo isso, nós ainda temos uma surpresa para você. Neste mesmo dia, Regina Mota lança um trabalho inédito, o disco De Novo. Durante o concerto Clássicos, ela vai cantar duas músicas novas e o disco vai estar à disposição no final. A nostalgia do passado com o frescor do que está por vir. Tudo isso de presente para você. Então, não perca Clássicos Regina Mota.